apresentar o meu projeto, que foi a avaliação da incidência de leptospira em residentes de comunidades urbanas de Salvador em um período pós-intervenção de esgotamento sanitário. Minha orientadora foi a doutora Daiana Santos de Oliveira. Então, a leptospirose é uma doença infecciosa causada pela bactéria Leptospira, que é transmitida principalmente por contato com água ou solo contaminado e que tem a epidemiologia intimamente ligada a fatores ambientais e econômicos. Para materiais e métodos, foram selecionados dois bairros que apresentam características de condições socioeconômicas desfavoráveis, com alta densidade populacional e insuficiência de serviços públicos essenciais, como a coleta de lixo e sistemas de drenagem. Esses bairros foram Nova Suçuarana e Arenoso. Eles já haviam sido alvo de inquéritos semelhantes anteriormente, seguidos de intervenções sanitárias específicas visando a redução da incidência da leptospirose. E os inquéritos pós-intervenção aconteceram de abril a outubro de 2023 em Nova Suçuarana e de setembro de 2023 a fevereiro de 2024 em Arenoso. Foram coletadas amostras de sangue de residentes de todas as idades e sexo nos dois bairros, e essas amostras de sangue foram enviadas para o laboratório da Fiocruz, onde foram processadas e o soro obtido foi armazenado a menos 20 graus. O método utilizado para detectar a presença de anticorpos contra a leptospira foi o teste de microaglutinação, o MAT, com um conjunto de 8 sorovários selecionados. Os resultados: em Nova Suçuarana, no período pré-intervenção, de um total de 284 amostras, tiveram 22 positivos, com uma prevalência de 7,75%. Entre esses positivos, 12 foram Copenhagen, sendo esse sorovar mais predominante, seguido de 7 Sinopteri, um misto, que é quando o título máximo é atingido por dois ou mais sorovares, um Hardio e um Gripotifosa. Já na pós-intervenção, de um total de 262 amostras, 3 entre aqueles que eram negativos agora foram positivos, sendo uma incidência de 1,52%. Entre esses 3 positivos, todos eram Sinopteri. E agora, falando de Arenoso, de um total de amostras de 245 na pré-intervenção, 17 foram positivos, então 6,94% de prevalência. Entre esses positivos, 10 foram Copenhagen, sendo esse de novo o sorovar mais predominante, seguido de 3 Sinopteri, um misto, um Hardio, um Atominalis e um Patoc. No período de pós-intervenção, de um total de 228 amostras, 4 entre aqueles que eram negativos foram positivos, com uma incidência de 1,75%. Entre esses positivos, 2 foram Sinopteri, um Gripotifosa e um Copenhagen. Agora, para nossa discussão, foram vistas variações significativas nas taxas de prevalência e incidência da leptospirose nos bairros, e em Nova Suçuarana, a taxa de infecção reduziu ligeiramente de 7,75% para 1,52% após a intervenção sanitária. E em Arenoso, essa taxa foi reduzida de 6,94% para 1,75%. Mas também foi visto a persistência dos sorovares Copenhagen e Sinopteri, que sugere que, embora as intervenções tenham levado a uma redução geral, elas não foram totalmente eficazes em eliminar esses sorovares predominantes, e que a presença de novos sorovares, como o Gripotifosa em Arenoso, pode indicar a introdução de novas cepas ou uma mudança na dinâmica da transmissão dessa doença. Agora, para a conclusão, a redução das taxas de infecção dos bairros é um resultado encorajador e está alinhado com os estudos que mostram que melhorias na infraestrutura sanitária podem efetivamente reduzir a incidência de leptospirose, mas também destaca-se a necessidade de abordagens multifacetadas e adaptadas às condições locais para melhorar os resultados das intervenções e controlar a leptospirose de uma forma mais eficaz. Então, eu agradeço tanto a UFBA quanto a Fiocruz e o CNPq por a oportunidade desse trabalho.